Bem, amigos do Moon Online, estamos aqui mais um Vamos dia. lá, deixa eu começar também. É isso aí, tá piscando, tá gravando. Caralho, tem cara não sendo Rodrigo, se estiver vendo, vai tomar no cu. Só pra não esquecer. server pirata aqui? É. Não, minha, Tá minha, de minha, sacanagem. Quem é que vai jogar esse mu de fundo de quintal aí? cara, cadê o PT? Opa! Tô esperando ele aqui. Rapaz, tem uma gelo. Quem que é essa gelo aqui, ó? Olha o Wuhan. PSL aí, parceiro. Comendo o chave aqui, Algum mano. nível Toma de... garantia. É a Silvana essa aí? Era de agilidade ou de... Agilidade. Que mapa a Cadê gente vai aí? pegar? O Baggio. Tá O fazendo de Baggio. força, Thiago? Mas eu tô fazendo assim sem gastar, só com dois que eu tenho lá, tá? Vamos, Não tenho a parte. amiguinhos. Manitos, PT, para as atras. Deu bem. Cadê aí? Aí, chegou. Tô sem aí, ó. Okay. Passou, passou. Daí, meu Beleza. irmão. Ó, vou dar uma saída Irmão. aqui, daqui a 10 minutos eu volto. Pô, mas 10 agora que minutos? Tá isso, né? maluco, mano? Cadê a Dez nossa minutos já aí? a gente tá conquistando o bagulho já, pô. Então vambora. Vou ter que ficar 5 minutos off. Galera, Ah, quem tá. é aí? Ah, Silvanas. Silvanas, entra aqui, ó. Tá, deixa eu dar PT aqui. Eu vou Vai ir ser com a como, E pai? aqui pra ajudar a bufar. Vai ser E como, aí eu só vou jogar lá pai? dentro pra pegar Isso, agora foi. alguma coisa pra quebrar. Uma Onde tá o suporte? pergunta. A Guild tá tendo suporte também? EBK e ASM ou não? Tá sim. Bastante. O cara tá vindo bravo, hein? Os Tá meninos ouvindo tá bravo? bravo. Deixa eu ver. Cadê a PT, galera? É, isso que eu ia perguntar agora. Cadê a PT? E quem que é o PM da PT? PM é Ó, a monta Silvanas tranquilo, aqui agora. a PT tá o Nars, é um aí chamado Narset. É o E aí, Narset eu aqui, quem? coloca eu na PT pra Tá, deixa eu tirar bufar. aqui, vamos arrumar. Coloca eu na PT. Nar 7, tu dá PT no Shanks e no Monster. Eu tenho que dar Show. PT? Sim, tu dá PT no Shanks e no Monster, Ah, isso. agora falta no monstro, Daí nós né? vamos. Isso, Pronto. agora vai. E aí? Agora é só bufar. Uma hora, mas Agora vai. pelo menos resistir. Eu fico dando PT também, né? Sim, tu fica dando Pronto. PT e tu quica eles também. Beleza. Pronto. Oi. Você grava pelo celular? Tipo assim, Grava. É, você pro baixa um programinha webcam? chamado. É, isso mesmo, DroidCam. Aí você baixa ele no PC e baixa ele no celular. Aí você coloca o IP que tem no DroidCam no celular, deletando no Wi-Fi, ele espelha na tela dele do teu PC. Aí você pode colocar lá no Bandicam como se fosse uma câmera. Cara, a Que imagem é bom massa. pra caralho, velho. Chama como? Droid com D? Não, não, é. Ah, como é que é o nome? Acabei de falar agora. DroidCam. Não, mas é Droid com D? Droid, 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 D, Droid. Ah, Droid, entendi. Droid, depois eu Mano, olha procuro. que gostoso jogar de SM, velho. Já entraram? Já. Eu entrei com o Não. ODL já. Ó, quem Tá quiser escondido buff, lá. chega perto da Narcético do PT. Uniteld, aí é bem caminho, mano. Se eu for ficar, fica um lugar bem escondido, irmão. Sim, fica bem no cantinho aqui. Tem inimigo? Só uma pergunta. Nadinha, dá pra Não. acompanhar o mapa aqui, velho. Tá limpo. Tá Pelo menos não entrando tá uns, hein? bateria. O PM é quem? Eu, Nar Narset. Narset. Ixi, nem os móveis eu achei, ele matar. Pega a suíte, galera. Pega a suíte, Thiago. Aqui já tem. Peguei um suíte. Peguei. Qual que é ideia? Pega. História eu não entendi. Ixi. Pegar. Caralho, o DL bugadão tá aí já, hein? Quebraram? Não, o cara correu, Pega mano. aqui, pega aí, pega aí, pega aí, pega aí. Mataram dele. Ah. DL roubadão já tá aí dentro. Não vai, mano. Cadê? Por que eu tô batendo no Stone? Tem um Tem inimigo um aqui DL, dentro? tem um Tá DL. aqui, ó. Ô, velho, a gente tá quebrado ali, hein, Thiago? Ah, o SM tá aqui. É. Deixa eu tentar. Eu vi que o Stone tá apanhando, falei, rapaz.
Porra, acho que velho. Ele morreu. Vamos pegar. Vamos. O SM com o nosso ali. Galera, pega a Switch. Ó, tô no Switch aqui, Thiago. Quebra aí, Thiago. Tô vindo pra minha... Tô no Switch aqui também. Eu tô no Switch de baixo. Falta o outro. Tô indo pra minha aí. Que eu tô no de baixo. Poxa, não tá pegando o buff aqui no Stone, mano? Pega a Switch. Pede pra ele andar. Foi. Vai, galera. Eu tô no de baixo. Se pegar mais dois, é só quebrar. Os caras já pegaram o Akimar já, ó. Ah, tomei. Acabei de morrer pra um DL em um hit só. Quebrei. Beleza, Thiago. Eu acho. Onde que o DL tava, mano? Só pra saber. Tava no switch de baixo. Eita. Ele me matou em um hit só. Nossa, me deu um hit também. Ixi, deixa eu ver onde tá esse menino me correr. Tá bem, achei no meio, ele, né? Tá aqui. Nossa, eu... É, ele tá vindo. Geral tem bom DL de capa level 4. Tô vendo ele. Cara, correndo. Nós vamos ter que começar a upar, né? Estamos na gente do Vinx, porrada de... Sim. De char do não speed, dá, mano. Vixe, faltou buff ali, mano. É, voltando do speed, eu vou dar o full rush. Tô no switch da direita, hein. Dá PT pra E, que ele... É nosso do mapa? Pode ficar. A gente tá faltando level, hein. Tá. Tá muito fraco de level. É, um cara leva 850, leva a nossa guild toda, quase. Pois é. Não, esse SM aí, fi, é difícil segurar ele, leva da level 4, cara. É, ele tá 900 ficar... mais, se não me engano. O cara tem... Ah, não, 900 só tem um. Tem um SM que tá com uma wing level 4, acho que mais 11, mais 13, sei lá, ouvi dizer que já tava deve mais... Tá... Já deve tá 900 mais. Já morreu todo mundo. Peguei um rush dos caras. O DL tá lá ainda. Eu tô voltando lá, hein, galera. Tem todos os caras aqui, velho, no rush deles. Bota fé. Caí no spot, caí no spot deles, mano. Matei todo mundo. Nossa senhora. Tô indo pra aí agora. Tô lutando com uma summoner aqui. 800 mais. Caí no ninho dos caras, velho. Matei tudo. Deu. Bom, filho. A outra aqui passou o cerol em mim. O cara passou o cerol na vocês mão. Vocês tão bide ainda, né? Tamo bide. Tem que defender, pô. Porra, o DL me mata muito rápido, velho. Tá. Sim, mata muito rápido, cara. No time oposto, ele mata todo mundo, não gosta de matar ninguém. O cara tá level alto, mano. O DL tá matando bem. Olha lá ele, eita porra. Ó, o Storm deu um hit nele também. Nossa, mano. Caralho, o Thiago chegando aqui, ele vinha até um susto. Nossa, o Stone matou o SM dos caras e aquela Summoner e o DL. Matou os três. Ah, não é melhor ficar no Twitch, não? Tô voltando aí já. Ah, o SM ele não matou, não. O SM tá aqui. Ó, já tô no Switch. É nosso, mano. É nosso, mano. Narset, dá PT aqui no DL. Tá vermelho o SM, hein, Thiago, mas é nosso. Voltei. Narset, dá PT aqui no DL. Se mexe aí que você tá em cima do cara. Deixa eu ir com a minha E. Agora. O Nited tá na safe. O Nited entra. Sim, tô entrando. Tô entrando. Os caras tão subindo aí, hein, galera. Então não, por onde? Ah, não, é não, você aqui. Então, entra... Ó, o DL é, tá entrando. O Obscure agora, usar aqui. O FTM entrou agora. Tá tudo entrando no mapa. Nós estamos juntos aqui. Tô escondido aqui. Homem. Ah, roubou meu KS. Pegar os troféus, mano. Tá cheio de troféuzinho no chão, pegar tudo. Nunca vi pra nada. Pra que serve essas coisas? Você troca eles no NPC do. Mas nunca ganhei nada bom, só bem lixo, vem mim. Eu também não. Mano, eu já juntei uns 200. Bem mais de 200. Um 3 dessa porra aí, não ganhei nada, né, Thiago? Tudo bem, não ganha nada mesmo. Vou lá pegar. Mas fala que pode NPCA, os caras falam, né? Vou lá pegar um buff, tá? Pegar rebuff lá. Rebeca, tá aí? Alguém que tá aqui em Ubad tem portal? PT, onde você quer? Olha tá. Só. Ô, cara, tô ó, vou jogar aqui no da direita. Aqui da direita, ó, portal. É, é bom a gente joguei. Concentrar aqui, hein? Pode ficar, então, já. Então aí, pegar a bucha. Cara, vocês estão de parabéns aí, mano. Estão jogando muito bem de suporte, muito rápido, cara. O negócio é pôr o mapa lá. Tô dentro, o portal? Tô dentro, mas tá demorando aqui. Isso. Não. Tô dando PT aqui. Alkmaar é de cima, né, Thiago? Alkmaar é de cima, né? Sim, sei lá. Primeiro mapa de cima, lá da esquerda. Eu sempre... É. Olha só, maluco. Véi, hoje tá... nós tem tudo pra ganhar os dois mapas, hein? Pois é, né? O Sam chegou aí.
Então vamos lá, incomodar eles um pouco. Chegou o DL mais pro. Matei o DL desde W4 aqui em Alkmaar aqui, tô em line pra ver como é que tá. Eu caí a... o DL aqui, ó. É os botiqueiros. E aí, galera, tamo tomando aqui, ó. Mata aí. Mata aí o escuro aqui. Acho que ele morreu. Tem uma Mone aqui também, ó. Opa. Cara, chegou a SM Jasa level 4. A chuva tá aí, ó. Trocando ideia com nós. Tem um escuro aqui, tentando fazer alguma coisa. Cara, desceu um sarrafo no escuro. Eu parei aqui pra mexer no negócio. Cara, aqui. Galera, tô tentando não, com ele aqui, véio. Mas não tenho chance não. Poxa, essa GL tá forte demais, Thiago. Bati, não matei ela, cara. Matei ela. E morri, matei cara. Matei uns três ali. Ah, que saco. Cara, tô no switch de baixo aqui até agora com a SMG level 4. Eu teleportei em cima dela, cara. Bota fé, em cima. Ah, mano, é o seguinte, ela tá com full buff até o DSD também. Nada, vamos continuar em Ubaid e vamos tomar Alkmaar. Ubaid é nossa? É, mas eu tô na treta com o de level 4 aqui. Quem vai vir aqui me ajudar? Tony tá entrando aí. Falou o sofá também, beleza? Tô no centro da direita aqui, ó. Eu quero saber. Eu tô. Alkmaar, então. Eu tô dentro. Eu tô em cima. Sim, pertinho dos switches, mas em cima. Aí. Nossa, eu vou morrer, velho. Corre, velho. Tá petendo aí. Tá. Aí eu vou ficar te bufando. Se beleza, tiver só o cara de W4, tranquilo. Hein, vocês perceberam? Não, véio, chegou mais um DL aqui. É, dois já é tranquilo, louco, mas três... Eu vou pro saco, velho. De três a quatro, chegou galera. Chegou o Summoner. Os caras vão tomar, galera. Fudeu. Você é louco? Eles vão vir ao Alkmaar, não? Não aguentei, não. Três não deu, não. Tô esperando sair o... Eu tô em Alkmaar, cara. Se alguém puder ir o Baid... O cara vai levar, galera. Não, chegou lá o DL de Asa level 4, o SM de level 4 e uma Summoner pois violenta. Vocês perceberam que, que tem mais uma guild aqui? Tem a Boutique, nós e a outra, cara? Porque até a hora que eu vi não tinha ninguém, só tava nós e a Boutique. Agora tem outra guild. Sim, só registraram, né? Eles registraram. Tinha três, sim. A peruviana tá ali também. Eu acho que é, mas por que eles não pegaram aqui, né? Aí do mapa aqui ainda? Bugado, hein? Não sei. Eita. Um passo pra frente, é o que mais, a gente consegue tomar aqui? Unité, você tem que dar um passo pra frente. É, bugou aqui também. Como assim? Ah, tá. Tô vendo. Vou defender lá, hein, velho. Quem tá aqui em Alkmaar? Vamos tomar o mapa. Um teleporte pra ele. Cara, não tem, cara. Não tem. Ah, mas você deu select charm? Ah, tá. Deixa eu dar. Nossa, eu voltei pra Lourença. Não, Unité não. É quem tava bugado. Acho que era o Strike. Era eu, então. Só eu. Tava bugado onde eu me movi aí. Galera, tô voltando lá pro Baid. Ah, mano, você tava em Alkmaar. Baid, morri e tô voltando pro Baid mesmo. Ô, Nited, não era você que tava bugado, não, velho. Ixi, velho. Não era você saindo, não. Olha o SM nervoso aqui. Já tá aqui ainda. Tem gente aqui pra gente tomar o mapa? Dá pra nós tomar o Alkmaar, hein, cara. Fizemos a limpa aqui. Ó, tá eu e no nosso switch agora. Tá eu e o Obscuro aqui, switch. Ó. Eu tô no switch. Posso ir aí, tá chegando. É nosso mapa, tá com o SM de Asa level 4 aqui ainda. Putz, cara, eu tô aqui por enquanto sozinho aqui em Alkmaar. Chegou aqui uma Elfa aí e a galerinha agora. Tá, matei a Elfa. Matei... Tem um monte na esquerda, ó. Tá eu e o Thiago aqui tentando... Peraí, deixa eu congelar o pé desse viado e fazer alguma coisa. Se eu tivesse congelado ele, eu matava, mas... Eu não consegui. Tomei um hit ali que... Jesus, mano. É, ele. Nossa, chegou o DL. Ô, Obscura, tamo de boa aqui, velho. Vamos tentar pegar ali a parada. Opa, tem um SMzinho ali. Tem dois SM. Eu vou ajudar vocês a pegar aí, galera. Tô chegando aí também. Tá pra nós ganhar aqui, mano. Tem uma sumona agora. Tá o DL e SM nervoso. É, eu tô aqui também, mas. Ó, o cara de level 4 tá me perseguindo até o fim, velho. Chegou de level 4 aqui. Só ele não dá nada, velho. Só ele não dá nada. Não, tá o DL aqui também e uma Summoner. Ixi, tomei quase hit aqui. Eu tô vendo só o SM aqui. Ó, tem um SM aqui dando TP. Tem um DL também, ó. Cara, gente pra caralho. Cara, eu tô andando, não tô vendo os outros, só o SM só dando TP. Nossa, morri. Eu tomei um hit só do DL quando ele acertou. Aqui, tá bom, Thiago? Tem SM ali. Não, tá ótimo. É que não era você que tava bugado, era quem entrava. Tá. Na cena atrás. Então, fica do lado daí, do lado esquerdo daí ali. Tá. Vocês estão em Ubaid ou em Alkmaar? Alkmaar, dá pra nós ter pego aqui, hein, cara.
Mas eu tô com switch aqui. Eu tava lá defendendo o tá nosso... Aí, ó, tá aí o obscuro aqui, se vir mais um... Eu tô no switch já aqui. Tem um de level 4 aqui, o... E tem um outro DL no switch de cima já também. Mas tá indo uma galera lá também. Cara, dá pra... Ah, ué, só tá o level 4 aqui agora. Meu irmão, eu tô indo aí, então. Muito, velho. Eu tô no switch, não dá de pegar não aí? Ai, caralho. É que os caras estão com 3 char lá, só 3 já é o suficiente pra pegar, pô. É, exatamente. Eu só tô SM aqui, ó. Tô de boa, deixei ele pra lá. No switch aqui, ó. Se alguém pegar rapidão o switch... Beleza, obscuro, continua aí, ó. Tá aí o obscuro aqui, se tiver mais 2, cara, nós pega. Ó, cheguei. Tá, eu vou pegar o switch, Thiago. Acho que falta só mais um, galera. Não. Aí, eu tô cheguei, indo, mas não tem ninguém pra quebrar. Eu tô na punição. Exatamente, falta um só pra quebrar. Chegou. Tô chegando também. Ó, eu tive que sair porque eu tô batendo no SM aqui, tá? A hora que vocês falarem pra ir pro switch, eu vou. Matei, caralho! Uou! Ó, matei um MG dos caras aqui. Cara, mano, só quebrar, mano. Tá faltando um. Falta algum switch aí? Tô subindo. Cheguei. Vamos lá. Cheguei, Alquimar. Peguei switch. O SM matou nós aqui, ó, Thiago. Chegou o inimigo aqui. Eu tô subindo. É. Sério, mano? Ah, vou ter que sair do switch, então deixa eu ver quem que tá ali. Eu tô no switch aqui, da direita. Falta o switch de cima, galera, então. Vai lá no de cima, lá. Eu tô aqui no direita. Vai no de cima, lá, então. Ô, Thiago, fica perto agora. Tô no de cima, peguei. Tá, só quebra. Bom, se tá no de cima... Vai. Tô chegando, Thiago. Fica aí. Aí, ó, só quebrar. Quebrou, Thiago? Quebrou. Beleza, galera. Agora vamos ficar um pouco aqui, um pouquinho bide, beleza? Aí, ó, Alkmaar tá aparecendo como boutique ainda. Não, só clicar em não, guild e voltar em battle status. Vou rebufar e já volto aqui. Os dois é nosso. Ah, demorou. Vai lá. É nosso. Caramba. Caralho, vale um print isso aqui, hein? Eu vou em bide e encher o saco agora dos caras. Vai lá, eu vou ficar aqui. Os caras tão descendo o bide aqui, hein? Chegaram aqui. Não. Vamos ficar junto aqui, ó. Vai. Vamos segurar aqui um. Vamos segurar um aqui, deixa eu ver se vai lá. Quando morrer, não vai pro baile dele. Eles vão tentar tomar lá. Vou ir pro baile também, tá? Estão indo geral pra lá, galera. Tem uma pessoa em cima já vindo, ó. Uma. Geral, tá? A GL. Deu strike. Tô indo. Tô com pertence ainda. Aqui, ó, pra pegar. Tô chegando pra atrapalhar a vida dele. Tô chegando aqui, pé do filho da puta aqui, ó, vamos pegar. Calma, galera. Tá aí o Thiago chegando. Cheguei, não tem ninguém no switch da esquerda. Vamos ficar segurando aqui. Baixo também não tem ninguém. Eles estão se juntando em algum lugar. Ó, o DL tá me matando aqui, ó, em cima. Tem alguém na direita ali, ó. Esperto, da direita. O DL deles, topzão, tá ali, tá? Switch da direita. Sim. É o hit kill. Matei! Filha da puta, morre! Foi, né? Matei. Acho que eles foram. Como que tá o outro? Fechou, Thiago, ele tava com o rush aqui, hein? Matei ele. Alkmaar tá suave. Beleza, continua em Alkmaar então. Por enquanto, deixa que o Thiago fica aqui nessa tá aqui também. Tá me dando um rolê aqui. Eles estão todos andando pra o Bade aqui, pegando buff na porta. Beleza, deixa eu trazer minha. Eita, tem um DL, traz aí. Você já chegou em um lugar escondido? Tem um DL aí, 92-40. Mais, Thiago. Eu vou entrar com a minha. Mano, a minha câmera tá me atrapalhando, eu tô perdendo um pedaço do mapa. Pô, mas onde é que tá bugado? Não dá pra bater no outro. Chegou o DL. Tem que clicar em cima da cabeça nos caras. É difícil, que... Henrique. É difícil. Acho que com montaria é ruim. Por isso que é bom você usar montaria. Que daí você fica difícil pros caras matar também, tá ligado? É, eu tô com o meu Fenrir aqui. Tô zoado, hein, velho. É foda, Henrique. É difícil, cara. Eu demorei me acostumar. Em cima do nome, em cima da cabeça tem que clicar. Ah, mano, já tô sem buffet, tá, posso estar indo muito rápido o buffet. Ah, minha E tá aqui, ó, tá aqui em cima, se quiser. Sim, buscar. Peguei. O Stone tá aqui com a gente. Posso ir, Thiago? Chegou de level 4, ó. Mas não, chegou um cara aqui, ó, level 4, ó. Congelei, bora, galera. Onde, Thiago, você tá? Ah, tá, aqui não. Não. Vamos ficar perto do Stone com o Stone. Vem lá esquerdo aqui, ó. Vem aqui, ó. Meu? Tá? Dá buffet. Stone, acho que... Tem outro de level 4 aqui, ó. Aí não morreu também. O Stone estuprou ele, velho. Deu um stab só. É, a gente fica aqui perto do Stone, porque aí ajuda a atrapalhar o SM que vier bater nele. Que desgraça. Outro. De cara que não tá parado. Aí é o DL. Tá buff pra mim, Thiago. Liguei o buff dele. Liguei o buff. Aí ele dá.
Ah, o DL tá aqui. Já foi, filho. Morreu. Congelou o pé dele e já era. O Stone estupra. É. Tá aqui só pra perturbar. Tá bom andar com ele, velho. É só congelar, ele mata, cara. Aquele amigo fortão do colégio, tá ligado? Você mexe com os outros, ele... É? A gente arranja treta, esperta, ele defende hein, cara? Nós. Os caras estão chegando aqui, galera. Chegaram já. Nossa, mano, não consegui teleportar aqui, quase que eu morri. Pegou um noobzinho aqui. Morri cara. Não. Morri por bobeira, mano. Bobeira. Mas o SM... SMD Arra me matou, velho. Fica esperto, então. SM e uma GL, pessoal, no switch ali, ó. Tô querendo pegar. Como é que tá o Bage aí? O Alkmaar tá suave aqui. É. Continua aí, nós, qualquer coisa você grita nós. É, tô. Matei dois lá e tomei. Eu matei, acho que um. Nossa senhora. Boa, pode quicar. Boa, cara, nossa PT tá muito top, velho. Cara, porra. Sim. Hoje tá massa. Meu pai, eu andei sem querer, galera. Se eu perdesse a penitência dela, o Stamper tá bem em cima. Pois é, cara, eu também tô aqui. Tô indo na penitência, na hora que acabar eu uso TP, tá ligado? Se eu encontrar alguém no caminho. Eu também, se estiver longe, né? Eu mato, cara. Nasci bem, nasci lá embaixo, velho. Ah, nasci bem, tô quase chegando já, cara. Aqui tá muito devagar. Não, não. Sim, na época do Curi era bom, né, Thiago? Nossa, o Curi era top. Top demais, né, mano? Essa parada aí, a Ibizen é foda, ela não arruma, né, velho? Tô chegando. Corre, SM noob! Na verdade, acho que é assim mesmo pra não funcionar. É, eu também acho. O que vocês estão falando? O Curi. Chegou, SM lá no site. SM. Você é louco, já tomei um... violento aqui do maluco. O cara me deu sleep no DTP, mas matei ela. Filha da puta. Os caras estão todo porta de um. Cuidado aí, Sal Frank. Tem o de level 4 aí, ó. Morrer. Os caras vão tomar, hein? Tá, não, tô chegando, Thiago. Agora já. O de level 4 tá aqui tretando. Tô aqui, nossa, tô aqui, ele mano. Matou o RF. Nossa, se eu tivesse um SMP do Bonner, nossa. Eu tô aqui em Alkmaar, galera. Eu e o Obscuro. Matei os dois DL, porra! Caralho! SM de level 4 tá chegando aí. Aqui a gente só fica administrando. Matei a GL deles também. Matei os dois dele a GL. Ó, eles não pegaram por causa de um switch, hein, cara. Mas um switch eles tinham pego, hein. Nossa, morri. Ah, eu tô aqui ainda. Tá, tô indo pra level 4. Galera, vocês estão. Dá uma olhadinha em Alkmaar. Se vê que vai perder, vocês avisam. Tô em Alkmaar. Matei, caralho! Nossa, ixi, os caras estão tudo migrando para Alkmaar, ó. Todo mundo. Sim, eu vi. Opa, então já vou usar o teleporte. Opa, lá, o TCSM aí é noobzão, cara. Ele não me matou. Vou só pegar PT. Todo mundo para Alkmaar. Passou uns 15. Todo aqui, mundo foi. Sim, uns 15 mesmo. E até eu. Tô te pressionando com o level 4 aqui. Só teleportando. Só. Vamos, tô indo para Alkmaar também. Vou pegar buff e tô indo para Alkmaar, tá? O buff tá lá pra baixo, Plato. Não, eu vou só pegar portal aqui, que da hora que eu quiser voltar, eu caio lá em Ubai, tipo, o nosso DL tá muito bem localizado lá, velho. Eles não viram, até pra mim rapidão aqui. Boa. Mataram o DL. Pegou a galera que tá. Só porque você falou, mataram o DL. Ai, mataram. Ó, o SM... Acabou de aparecer aqui. Tá, Thiago, como é que tá o Alkmaar, Thiago? Aqui, tá uma P aqui agora. Calma aí, pessoal, chegou Thiago. Um monte aqui. Tá. Não pode ter ninguém. Tem as coisas, Alkmaar. Tá bom, tô indo aí. O Bide tem ninguém. O Bide, eles estão começando, eles estão começando aí pra o Bide, tá? Pô, eu vou ir pra Alkmaar ver como é que tá. E de Alkmaar eu vou pra o Bide, beleza? Mataram me aí do lado de cima lá. Não, foi o RF, sim. Eu matei ele. Pô. O RF, beleza. Tá, eu vou voltar lá então. Ai, me mataram, deram sleep em mim. Nossa, tem um DL chegou aqui. Galera, usa, deixa o R, a letra R no teleporte. Quando dá sleep, aperta R. Você vai e volta pra safe. Ó, tô chegando em Alkmaar. Vou fazer a limpa aqui, se eu conseguir. Daqui lá, vai lá, que a gente tava tomando já. Ó, tem um SM tá ali, obscuro. Eu morri. Não, é o outro SM. Ah, meu Deus do céu. Ah, morri. Fui usar o teleporte, morri. Matei um MG aqui, tem uma GL. Cadê ele pra ele não tomar aí? Mas é noob. Cuidado, tem a GL. GL é perigosa, mano.
E aí, galera? Caramba, esse é semi chato, velho. Ah, vai morrer em um hit esse aqui. Nossa, matei, chegou já. Mais um aqui. Vai lá, galera. Segura aí. Como que é? O bind? Como que tá? Tô em Alkmaar aqui. Tô em Alkmaar também. De level 4 tá aqui, ó. Chega aí, Zara. Tá, peraí. Ixi, o DL também. DL... Nossa senhora. Peraí. Botou o buff da EA aqui, ó. Em mim, ó. Matei o DL. Isso, aqui, peraí que tá bugado aqui. É, o DL ele tá quase buff. Me matou em um hit só, pô. Tá, não, tô ligado. Beleza. Você não pode parar na frente dele. Corre pra trás dele, porque a Wind Soul pega no teleporte, tá ligado? Galera, vocês estão falando. É pra ir o Bind ou o Alkmaar? Já era, que é, já morreu. Tô em Alkmaar aqui, mano. O T-Level 4 não sai da minha asa, velho. Caralho, vai pegar o pau. O Bind, que eles estão indo em Bind. Tô indo em Bind. E a grande maioria, Alkmaar. Cara, eu tô em Alkmaar aqui, tá de boa por enquanto. É, só tem um SM de asa level 4. Não, se ele tiver sozinho, ele sozinho não pode ganhar o mapa. Então nós vamos pra o bairro, tá ligado? Tá sozinho. O bom era ficar um aqui, pelo menos, cara, pra ver como é que tá. Cadê o mapa. Cadê você? Ih, chegou o DL aqui, ó. Tá, matei um SM deles aqui, pera aí, eu tô aqui ainda. A boutique pegou um ali, ó. Pegou o mapa? Ah não, bugou aqui e outro. Caralho. Só precisa achar o DL tá ali, ó. Eu tô indo no teleporte por causa do SM como deles, mano. Sim. Vai lá atrás dele que eu tô aqui no SM, distraindo ele. Cadê onde você tá? Ah, bora, eu corri. Achei os caras. Morreu? Embaixo, em cima ou onde? Embaixo, estão vindo embaixo da galera. Bora que. Eles estão indo pra o bairro. Estão vindo pra ganhar, mano. Eles estão indo no meio. Morri e eles estão com 6 pessoas aqui. É, eu tô meio. Tá no pé, sai. Tá no pé, sai. Galera, como é que tá o bairro? Ah, bateu um de level 4 aqui, ó. Vai lá, continua aí, não sai daí não que eu vou aí, tá? Vamos tentar segurar. Ah, eu usei um teleporte, mano. Ixi, só que eles estão de E, estão a porra toda aqui. Então, estão com a PT inteira. Matei um na porta. Eles estão na porta de Ubeid aqui, bufando também. Nossa, eu morri. Tem uns 6 aqui. Tô indo lá também, só pra pegar morri. O pouco, foi mal. Vou ficar aqui só cozinhando aqui o SM de level 4 aqui. Mas tenta ficar batendo. Pode ficar. Tô indo aí. Peraí que... Acabou meus buffs tudo já também, de HP, de qualquer coisa que eu tinha. Ô Nited, fica em cima de um switch aqui, ó. Eu tô em cima aqui. Eu cheguei ali. Matei. Eles estão tentando pegar o bide, galera. Tá, Thiago, segura aí, Thiago, porque é o seguinte. Matei uma DGL. Valeu, pode que caiu. Eu tô no switch de cima pra... aqui com o Gemi. Ó, o bide. Tem o bide. Tá de boa por enquanto, eu não tô vendo. Ah, vou chegar em um bide que ajuda. ET aqui, ó. Entra aí, Thiago. Quanto aí? Ah, morri. Vou entrar. Morri, tem um SM level 4 e um Bind. Tá descendo mais 3 ou 4 pro Bind. Acho que eles vão tentar tomar. Então, beleza, dois. Eu vou. Tá, eu vou tentar ir. Vou vir em Alkmaar aqui. Já tô. E se tiver pouca gente aqui, eu tento dar um pulo em Bind. Dá PT pra ela que ela aceita já. Eu tô voltando pra Alkmaar. Tá. Ó, tô tentando pegar aqui, ó. Tomaram. SM de asa 4 entrou em Bind. Pegaram os dois? Não, pegaram dois ao mesmo tempo. Pegou os dois. Boutique pegou um. Perdemos dois. É, um pra perder. Perdemos um. Dois. Tá, vamos arrumar. Precisamos escolher um agora. O Bind, um Bind. Tá. O Alkmaar continua nosso, pelo que eu tô vendo aqui. Não, mudou já. Bugado. Pegamos dois. Nós tem 5 minutos, galera. E aí, vamos pra onde? Bind. Bind. Vamos tomar um e depois a gente tenta. O Bind é o da esquerda, né? Os caras aqui, ó. O Bind é à esquerda. Pronto, matei um SM deles aqui que tava no switch. Ó, cheguei em um Bind. Bom, velho, tem que pegar esse mapa. Nossa, tá com os dois de perda. Cheguei em um Bind, eu tô no switch da esquerda. Cara, não tem ninguém segurando aqui, velho. Eu matei um SM e um E deles. Bind. Isso, bora. Eu tô no switch aqui, ó, de um Bind. Eu tô em um switch. Chegando, tô com penitência. Fica no switch. Cara, os caras tá no switch de cima, da direita. Alkmaar tá limpo, vamos pegar? Vamos, vou pegar o da direita aqui. Um switch, quem tá aqui? O Bind, cadê, tem, tá todo mundo no switch da direita. Dois SM. Tô no switch aqui também. Chegou um SM aqui, o Deli vai me matar, velho. Aí, galera, quebra. Tá faltando ali. Tá todo mundo... Falta pegar switch só, pô. Eu tô no switch. Eu preciso que alguém mate, eu vou morrer aqui. Caralho, velho, tá... O que tá acontecendo? O SM tá no switch,
Vou pegar outro suíte. Tem uma galera aqui no outro. Aí eu tô no da direita com o Stone, que o Stone me mataram. Aqui. O Bide tem um 6 no suíte da direita. É pra nós ir aonde, galera? Tá separando. Alkmaar, então vai lá. Muda, Alkmaar, tá tocando geral. Vamos tomar logo. Galera, eu tô no suíte da direita aqui. Alguém pega o da esquerda. Aí. Nossa, eu tomei um hit só, já era. Pô, sério, mano? Pegaram Alkmaar. Ah, o... Não vi nem onde tava o Deli, velho. Mano, eu tô aqui, ó. Tô aqui, tô de boa. Os caras tá chegando aqui, ó. Matei. Eu morri antes de ver o Deli. Cara, tô no suíte, só quebrar. Vamos, galera, só falta quebrar. Eu tô morto, tô rebufando aqui. Eu tô indo, tô tentando. Meu Deus, minutos, cara. Galera, vamos. Tá vindo todo mundo pra cá agora, velho. Vai, tô indo em Alkmaar. Meu Deus, galera, vamos ganhar essa parada. Eu tô indo em Alkmaar. Alkmaar, por favor, eu tô no suíte aqui, cara, paradão aqui. Tá indo um 5 aqui, ó. Vamos entrar, galera, no mapa agora. Pro Alkmaar. Tem que tomar agora. Tem ninguém aí. Agora, senão perdemos. Tô indo sem buff, sem meu nada. Meu Deus, cara, qual o build que não chega? Tô chegando. Pega aí. Rápido. Tava chegando. Falta o switch, aí. Pera aí. Cheguei. Vou pegar um, Thiago. Vou pegar um switch, o outro tá lá. Falta mais um switch lá em cima. Caralho, cadê o Stone, velho? Você tá no switch aí, né, mano, de DL, né? Falta mais um pro switch, galera. Cadê? Ah, tô chegando. Tô indo, velho. Eu ainda tô no switch que você saiu. Tô longe pra caralho ainda. Tá, vai, galera, tá faltando um switch só, mano. Fala pro Stone. O Stone tá lá. Tá atrás tá de você. Tá. Qual é o switch que falta? Eu tô aqui. Pega. Vai, Thiago. Não tem gente. Pega. O da direita tem gente. Eu vou lá. Fica aí que eu vou lá. Ai, no último lá. Pegou? Um, dois. Matei. O DL aqui, ó. Vou matar um. Vem, RF. Alguém quebra. Tá, eu vou quebrar então. RF. Vou quebrar. Segura que eu quebro. Quebrei. É nóis. Boa. Cheguei. Boa. Ó, chegou. Tá chegando. Matei o RF na entrada. Beleza, agora eu não perdo mais 30 segundos. É, nossa, perde muito pra caramba. Eles estão segurando outro mapa. Dois, é, mas se contenta com só. Boa. O Quine perdeu, mano. O que nós fez? Pois é, velho. É que o Stone quer ficar matando todo mundo. É. O Stone tinha que ter no switch, eu tinha quebrado. E ele ficou atrás de você ali na hora que você falou. Esse é CM, não dei, velho. O que é? Meu Deus, é que sacrifício. Ah, congelando o pé dele, o pezinho dele não era aí, ó. Aí. Cadê o switch? Vamos só garantir. Um segundo. Oi. Eu tomei um sleep aqui, galera. Tem alguma summoner na área. Acabou, matei. Acabou. Tava aqui no switch bot. O cara tá safado com esse sleep. Pelo menos. Aê, galera. Valeu. Porra, foi massa pra caramba hoje, hein? Jogamos quase muito, galera. Perdemos. Cara, nossa vida tá bom. Ah, quase, não, quase perdemos, não, filho. A gente fez um tempo certo. A gente deixou os caras felizes um pouquinho. A gente deu uma esperança só. Ô, 1.200 pontos, bota fé? Nossa, eita, pura. 260. Saí do mapa antes da contagem mostrando os pontos. Mano, putz, 1.200. Grilo. Era pressa. Deixa eu fazer meu tipo, perdi. Vamos pro CC aí, galera. Tempo aí.